Galera, hoje, Boomerang Fu, mais uma vez, eu sou abacatinho, Alvinho virou molho picante. Quem é o Donut? É a Amanda, né? Chicrinho. É a Amanda. E tem Léo, que é o Chicrinho. Vamos lá, pessoal. Dessa vez, modem equipe. Dessa vez, eu acho que eu consigo falar, hein? Ó. Oh. Ok, modem equipe. Olá. Eu sou a equipe vermelha, quem é na minha equipe? Não sei. Ô, molho picante. Tu agora sou, é uma garrafa de água agora. Verdade, não tem problema. Não tem nada de errado com uma garrafa de água. Parabéns, vocês bloquearam o boss final. O boss final voltou. E sou cara, eu. Cara, mas tá uma conversa assim, o sabe? O boss final. Opa. Vai. Não! Quebrei essa garrafa. Também, que isso? Ele pulou pro outro lado. Era pra de aquecimento. Eu dei minha vida pra nada. Eu dei minha alma por nada. Oi, amor. Ah, peraí, sou calma. Eu sou aí, seu amigo, time. Calma. Você é melhor que você fez comigo. Ali foi Léo. Não foi ele, não. Ali foi Léo. Calma aí, Léo. Eu e você, meu, mais uma cara. Vez. É, né? Quebrado. Pera, tem como reviver. Pode ressuscitar! Tem como reviver! Mano, agora a briga agora tá outra. Ficou legal! Tô guardando o caixão aqui, Léo. Oxe, Léo tá na mão comigo! Oxe, na mão! Na mão e você? Ah, ele pegou o boomerang dele. Deixa quieto. Ah, meu Deus! Nós dois. Peraí, como é que foi isso aí? Olha, eu joguei na alavanca, eu matei eu e o Léo. Eita, pulei. Tente não pular, amigos, tente não pular. Foi mal, foi mal. Aí é pegada. Foi mal. Deixa eu rever, não. João, não vem não, João. Eu vou. Sei lá que eu vou, né? Você é meu. Ai, chicrinha! E você é nosso. Não! Ainda vou rever. Beleza, pô, vai sim. Ê, pularam! Tenta não pular, tá ligado? Não, me cortaram no meio. Amanda, meu Deus, a Amanda foi na mão. Amanda. Ela pegou o meu peranho. Deus. De zero não. Ok. De zero não. Não deixa. Eu joguei o branco em mim mesmo. Calma aí, mano. Ah, não, cara. Alvinho. Tá pegando um monte de coisa aí, né, amigo? Tô. Ele controla o banho dele. É pela distância, tá? Uau! Ai! Eu joguei do outro lado do portal. Ai, eu pulei, burro! Aí o cara é bom, né? Vai pegar o livro, mano. Tem que ler o livro, tá ligado? Que aqui isso, velho? É um tu tá jogando sozinho, é? Eu pulei, não, eu sou muito. Mano, eu vou. Eu, não, eu, para, cara! Eu, para. Ei! Cara, 2x1 ai, ali foi, né? E a gente perdeu 2x1, tá vendo? Léo. Foi. É o bom, revive. É o bom. Revive! Ele não vai deixar. Ele foi reviver. Amanda está viva, Amanda está viva, Amanda não sabe que tá viva. Não sabe. Olha o gancho aí, é duplo! Cara. Não pula, João Vitor. Ai, não. Por que tu pulou? Essa pessoa que pulou. Eu não pulei. Foi outro. Fui eu. Tu. Que isso? Oxi, tá dando um berangue bom, embaixo, né, galera? Espírito ali embaixo. Léo, cuidado com a água. É molhado. Ué. Mano. Quem é que tá pulando? Não, para não, pular, não, não, não. Fui eu. Eu tenho problemas. Amor. Rapaz, que mundo isso? Perigoso. Eu não sabia. Que mundo é esse que não pode reviver o amigo? Revive eu, véi. Deixa não. Não! Vai pegar nunca. Não, meia hora ali pra ele reviver. Léo, cuidado aí! Ah! É... Ninguém viu isso, né? É muito ruim jogar no teclado. Mano. Ninguém. Ai, foi mal, velho. Foi mal. Eu tenho problemas, tá? Também. Por favor, vamos entender os problemas dos amiguinhos. Que as pessoas têm problemas também, que nem eu fiz agora com o meu gancho. Mata Léo aqui. Ai, Léo tem vida a mais. Por que eu fiz isso? Eu não vou mais tocar e pular a fase, tá? Obrigado, Amanda. Escuta eu ali, Amanda. Eu vou avisar antes da hora, tá? Corre, Amanda, que alguém tá vindo. Ah, a gente consegue! Ué, o que foi isso? Não pula! Ele teleportou! O que foi isso? Tu teleportou? Eu teleportei pro meu boomerang! Meu Deus! Sim.
Mano, eu não sabia que eu tinha isso! Mano, é aquele negócio que eu tava tentando aprender e não conseguia, velho! Tá, agora eu aprendi. Nossa, é roubado! É muito roubado! Meu irmão, o que eu fiz, velho? Vocês viram que eu consegui rebater meu boomerang com outro boomerang? Sim. Morri, Amanda. Amanda me cura ali. Outra... Ih, rapaz. Calma. Ah! Eu fiquei preso na cara. Ei, ei, ei! Ô, Minato na minha casa ali. Vamos devagar? Agora é o Minatinho. E nem fui eu que pulei. Segura o Minato. Ai, ele não me encontrou. Amanda, eu morri. Porque ele tá com muito pouco ponto. Não, Amanda, me cura ali, Amanda. Me cura ali, Amanda. Eu tô tentando, calma, boy. Não tá aparecendo. Tá escorregando pra caramba, velho. Com gelo. É, todo tá molhado, tá molhado. É... Não, pula. Dá uma olhada. Meu, quem é que tá pulando, velho? Foi Léo, foi Léo. É Léo, velho. Não, é sério. Eu nem tô tava com o teclado. Tá no mouse. Não. Ai, ai. Nem tem. Eu fui passado. Lá em cima. Boa, Léo. Minato Namikaze, está de volta. Que isso? Eu morri de quê? Pera, o que tá acontecendo? O João tá embaixo, Eu tô controlando, meu brave. Eu tô controlando. It's beginning to believe. Eu tô controlando, eu tenho o poder de ter esse débitos agora, mano. Como foi que eu morri queimada? Tu botou fogo em mim? Para de pular, velho. Ai, aí foi não, velho. Pode pular, não vai pular, ninguém vai ver mais nada, não. Cadê meus poderes de telecinetos? Caí, amor. Eu não vi o buraco. Amor, caralho, o buraco. O fogo, cara, o fogo. Eu puxei um do negócio. Nossa, nossa senhora. Tá perigoso o jogo, hein? Ninguém mais amigo de ninguém, me conversa. Vou matar aqui, ó. Amigão! O estilão foi embora. Ih, rapaz. Isso aqui é o meu pato, ó. Cara, eu confundo os botões. Entra, Amanda! Eu tô pegando fogo, amor! Ele me mata, cara! Você? Eu já fui. Ah, Léo! Boa, Léo! Jogou bem, Boa, merece boa, reconhecimento boa, aí boa, como boa. Um cara que eu vou pular. Seguinte. Vou matar alguém aqui, cara, ó. Esse mapa é horrível. Cadê meu gancho? Opa, e aí? Deixa eu testar, aqui. Dá não. Meu corpo. Deixa não. Não vai. Mas não vai? Entra no portal ali de lado na direita e eu tô do outro lado. Boa. Entra de novo lá. Meu Deus, a inimiga. Vai do lado que eu vou. Não, quê? Meu Deus do céu. Mano. Meu Deus do céu. Teamwork. Esse explosivo é horrível porque não dá pra puxar de volta, então eu tenho que esperar ele voltar pra minha mão. Ah, me contou aqui! Amanda! Esvolvidinho, não vai não. Meu Deus, tem 6 caras no meu corpo. Parece que eu sou um ser antigo, tá ligado? Que se for acordado vai existir casal com o caos do mundo. Eita, eu fui. Amanda, você pode acordar o dois antigo também. Escuta, Amanda, vai me acordar. Pelo outro lado, Amanda, que é mais rápido. Eu tô te achando. Achei. Não é isso. Ele ia acordar ele aqui. Sou eu. Ué. Cadê você? Ela não sabe, porque ela não sabe. Acordado Deus antigo. Vai todo perder agora. Léo perdeu o escudo dele. Uou! Eu morri sozinho! Que é isso? Amanda me salva. Eu caí da mão. Amanda, tivemos dois negócios muito incríveis ali que eu não sei o que é. Amanda, cara, eu e a Amanda ali, a gente rebateu espada com espada. Olha o replay. Eu e a Amanda ali. Ah, não deu. Cara, foi muito da hora. Foi da hora. Que tristeza. Léo, tu precisa pegar uns poderes, cara. Tu não tem poder nenhum. Tem sim, perdi aqui pra mim, ó. É o que eu pego, confusão. É. Peço perdão aí pela bad call, tá ligado? Mas tudo bem. Você mas não a vontade não era essa, não, tá ligado? Ai. Meu amigo! Caraca, foi do outro lado. Ei, vá devagar, Amanda. Oxi. A família é bonita. Vá devagar que ele tem Pokémon pra cuidar ainda. Oxi. Ih, o cara não consegue nem falar, tá pedindo aí. Foi mal, mano. Oxi, o que, amigo? Eu fui. Tem um suco com os dois. Super roto também. Eu empurrei, eu ouvi o bravo, tô bravo. Olha o replay. Ah, lá. Põe. Meu impulso da explosão, mano. Cara. Mano. Olha que bonitinho, um belanguinho. E você, Souza? Atravessar paredes? Você, Souza. Ah, eu atravesso paredes, acho. É. Ai. Porta vai abrir, ó.
É, eu morri esmagado. Vê o replay. Cara bom. Eu fui lá, encostei, negócio... Boa. Foi passado. Irmão, só fizeram um suco comigo, mano. Ué! Não olhem o replay. Opa. Dura bastante a parte daí pra não dar pra ver. Oh, que estrela. É na mão, aqui é na abrir a mão. É na mão. Tem três caras na mão aqui. Ai, quase eu caí. 45 voadora na xícara. Olha isso, Léo, punheiro. Pega a xícara, meu irmão. Nada de café aqui hoje. Caramba, inimigo da cafeína, né? Maldade. Vocês estão ligados que agora eu sou, né? O quê? Inimigo da cafeína? Não, vou explicar daqui a pouco. Ah, eu morri, amor. É, eu também, amor. E aí? Acontece, ó. Não, é que eu perdi esse meu poder. Não, tô com ele ainda? Acho que eu tô. Não sei, também. Meu Deus. Eu tô com ele e morri por causa disso. Amanda, tô mirando em tu aí. Tô lá em cima, na esquerda, Amanda. Eu caí pode lá me salvar direita, e não ir na direção do alvinho. Lá na direitona. Amanda, tu pode andar reto também. Na esquerda ali, mulher. Né? Lá na barraquinha vermelha ali, tá. Com dois ganchos na mão. Boa. O senhor que acordou. Boa sorte a todos vocês. Que isso, véi? Mano, que isso, véi? Eu fiquei muito confuso. Olha isso, cara. Fui. Teve a disputa ali de novo, hein? Teve. Morri a mano no meio, macaquinho. Que isso? Ela não parou. Eu vou ficar assim, é isso. E eu, Amanda? Calma. Não vai dar, não. Ah, não. O crime é perigoso aqui, viu? Calma, não, gente, deixa o replay. É só ganhar todas. Muito simples. Poxa, cara, quase caindo, bora. Ah, eu caí no bunga. Eu teleportei. Dura essa parte daí. Confusão. Nossa. Ué, tava confuso. Léo, ali no meio. Boa. A mãe esquece, pode me curar, né? Cara, água, não é isso, é que eu não tô te achando. É porque eu morri mesmo na água. Yes! Caraca, meu amigo, velho. O cara virou um poste. Mano. Tá, eu vou jogar de forma deveras esperta agora, vamos lá. Quê? Nós dois ali em cima! Não! Nós dois ali! Sem jogo! Eu não entendi, cara, o que aconteceu. Eu morri pra minha própria explosão, cara. Ah, nós o dois. Bicho explosão? Ele entrou no portal da esquerda ali, ó! Ele entra no portal da esquerda e explode! Mas ó, já tinha explodido, eu fui, tipo, depois porque já tinha explodido, mas que morri. É porque ele fumaça, a explosão, tá vendo? É muito gás carbônico nele. Dá o dano, pô. Mas foi bom. Foi bom, time quente. Time quente. Cara, como assim? Galera, espero que tenham gostado do vídeo aí. Gostou do seu like. É, não foi estratégia só, né? Se gostou do seu like, vai pro meu canal. Valeu, beijo, até mais.